Diz ou coisa, morreu. Compraste? Diz. Compraste? De amanhã é sexta, Compraste a cena da Plus? yeah. Já estás a ver o stream? Olha, ô Mordá, tira-lhe o mudo, isto é uma confusão. Estou a falar com outro. Já tirei. Graças, Já meu, estás a e ver? isso? Estou, podes pôr. Estou a ter um bocado de delay, normal, mas podes pôr. Acabei a assistir na Diamond 3 e tive até a Champion 2. Estou. O gajo começa a apanhar nada. Porquê não Ah, falas? mas o que é dano? A Champion 2. Só porque Champion é melhor que a massa. o gajo começa a apanhar naves, pronto, vai desempregar. Desculpa, mas foi um bom gol, sim, mas sim. Também não fazia melhor, é verdade. Mas foi. Só se foi por causa disso, tá mal, viu? Olha ali, já vi sair daqui. Ah, vou deixar Isto o já está dando, likezinho. não é preciso responder ao mosquito que eu já respondi. Peço bem. O que é que ele disse? Disse que eu ia fazer live. Ias fazer live. Ah. Ele disse Já pronto. dei like, cabrãozinho. Ih, é que anda carro, sim senhor. Oh puto, as Ele novas deve rotas são uma estar a. merda, puto. Ele deve estar a referir à live de FIFA e disse que não. Não sei se ele está a referir à essa ou não. Explica-me só a cena do azeite. Então, porque tu és azeiteiro? Tu nem és o pior é os outros que estavam contigo, foda-se. E os outros é que são mesmo azeiteiros, puto. Mano, não, e depois tu estás lá bem pequenino, comparado aos outros. Aceita de geometria. Foda-se, caralho. Até eu sou mais baixo. Onix. Vai tudo. Já vai dar bem esta. Eu não, já não jogo isto. Pai, há 2 dias. Então, eu num dia. És merda. No 3x3. Oh mano, qual é a necessidade de me roubar o boost se o gajo tinha o boost dele, mano? Oh puto. Oh, André. Estás a ter aulas? E trabalhos? E trabalhos? Yeah, temos alguns. Era na Olha moral. para isso. Olha as aulas de física. O Mr. Verse. Ah! Gravam a fazer este exercício e mandam. Óbvio que eu vou estar a gravar, eu vou fazer agachamentos e flexões, é isso, mano. O gajo empurrou. Olha. Eu vou começar a atingir os adultos. Já tenho rodas de mina. Não, eu não ia tentar que ia ser com você. Já choro. Ai! Eu estava também mal de snap para a volta. Dani, ontem à noite. Ah, caralho, um maluco. Yeah.
Bro. Olha. Sim, vamos ver uma busca de resultado. Já que ia sair, mano. Olha, temos que ter encontros de carros, Morgado, no GTA, se quiseres ver. Onde tem um GTA? Ah? Onde tem um GTA? Ah. Onde tem um GTA? Sim, o próximo item principal é pequeno. Né? Compacto. Tenho que ver os carros que eu não estou a ver. Eu tenho um missa compacto. E o CSX. Ok. Nem vou comprar outro, né? Tá muito compacto. Oh puto, o que é isto, mano? O que é quando eu fazer a minha vida? Né? Oh puto, eu ia falhando, puto. Oh mano, eu não ando a jogar nada, puto. Eu deixo de jogar isto 3 dias já parece ser igual o que é, mano. Foda-se. Olha, sabe o que é que eu vou fazer agora? Vou comprar a plus. E depois, deixa. Não vou ativar, espera estes 14 dias acabar e depois é que mesmo. É. Você espera. Ah, boy. Oh, canda gufo! É, tu estás besta, tu, mano. Canda gufo, por acaso. O homem está ativo. Ah, agora o homem já não diz thanks. Agora até já está manso. Olha, mãe. Ela já diz thanks. Está a dizer thanks. Bem, o que eu vou falar com a Karina na primeira parte? Diz isto para os bundes. Não mato mais um site. Se puta, eu sou o homem, mano. O meu pai fez-me com tomates. Diz amor. Grande pastilha. Já viste como é chegar e como vai chegar? É que eu esqueci, só começaste, mas tu estavas ontem a jogar ou anteontem, o que é que é? Já, começou a Caesar. E estava a acabar a Caesar, que era para eu ter rank. Mas eu cortava a pessoa disto, não jogava assim. Ó, pensava que ias ficar no meio, cara. Sabes que foi que eu jogava assim, não fazia mais. Oh, mano. Eu também não dá pra nada. Oh, foda-se. Olha aí. Ai, deixa. Porra. Bora dar a vida pelo rocker, pô. O homem dá a vida. Bora cá, é o Edgar. Ah, se eu der a volta da amizade, eu não minha vida. Nem eu consigo comprar para mim. Não é que mais. Não, mas por acaso eu gostava, porque eu. Tipo. Recebesse tipo tinha de YouTube e o caralho. Estás a ver? Eu estava sempre a dar presente ao pessoal todos os dias. Íamos ter-me ver bugs e o caralho. Carregada à força toda, é verdade. Agora vamos ver se a gente ganha as partidas todas a jogar assim e ficas a platina. Ah, estou já com a Diamonds. Oh puto, tu estás passado, mano. Eu da outra vez joguei bada bem 1v1 e fiquei platina 3, puto, estás a gozar o puto. Sonho e tinha ficado. E sabes quanto é que eu acabei a season? Não foi esta, a outra?
Sim. A diferença passou a outra a Diamante 2 e fiquei Platina 3. Até eu acabei a Diamante. Eu acabei a ser passada de Champion 2 e comecei a Diamante 2. Phoenix. Olha, acho que tem 9 jogos na 2x2. Eu devo ficar a Diamante 2 Divisão 4, com certeza. Fiquei a Diamante 3 Divisão 4, vai. Eu estou com 8 figuras, se ganhar este recorde. Em 10. Ai, isto assim é difícil. Olha o tryhard com o Batmobile. Cuidado. Era grande a lua, por acaso. Ias marcar só por causa das cenas. Foda-se, isto assim é difícil, não dá. Foda-se. O homem não está a chegar à segunda parte de nós, olha. E os matos é que não estão a querer ir lá para dentro. Foda-se. Agora a segunda busca da equipa de beleza. Ah, bom. Yeah, mas é desde o ano passado. Olha para isto. Ainda caga dos pés, que eu tenho uma caga de final. Está ali o nabo, o tipo de jogo mais outro, porque vou acabar no trabalho de tecnologia. Olha aí! Isso era o que eu preciso fazer, vai, com estes remates que eu estou a fazer. Daí, daí. Ah, só jogam assim, porque só as coisas da cana. Ah, vai. Olha, eu falhou a bola. Nice shot, nice shot. Oh, meu Deus. Na marca. Pimba! Passo 2! Vamos embora! Então, Dani, estás a dar a vida pelo roto ou não? Uhum, tem que ser. Tenho que levar agora pelo FIFA para dar a volta. Ah, mas já estavas atrás, caralho! Eu não sei se vinhas atrás. Olha para isto. Ah, tem que dar logo. Ah, boy. Estes passos são uma mentira. Queres os gajos a começar a dizer what? Queres apostar? Ainda vou começar a dizer what, what? Não, não vai não. Ah, nem sabe como. Que eu falhasse, meu. Eu pensava. Já sou. Eu pensava que tinhas sido. Eu pensava que tinhas passado para mim, ou caralho. Ah! What? Fiz a mano. Não posso, boy. Esqueci de ter mesmo um handicap, sei que não quer que eu dei a volta. Oh, Deus. Mas agora este pônei me vem aqui e vai-me marcar. Oh, já sabia. Oh, oh, boy. Oh, Deus, menino. Não sei que estavas atrás. Só vi quando bateste. Oh, Dani, olha-me esta merda, boy. Eu vou lá, boy, também. É bolas ao ponto. É o Rich que faz defesas inacreditáveis. Ele vem aqui, marca. Pois.
antes da minha vitória. Oh, puta-lhe a matar da vez. Oh, vai. Oh, marega. Filha da puta. Vou cá a bomba, palhaço. Nunca consegue passar a bola. Os homens fazem o que querem de mim no jogador. Eu não consigo fazer um passo. Olha-se. Como é que é isto? Olha para isto. Está máximo os pontos aí. Vocês jogam bem. E vamos agora. Ah, porque eu estava a ver como é que o gajo descobriu primeiro. Tá bom. Não vai já a bola. Não consegui, eu gosto de escalar para o meio. Estava explodindo. Ah, ok. Olha para isto, mano. Ah, sempre um pedaço de carne à frente. Tem que ali. Está bem, pronto. Ai, o handicap do caralho, vai, foda-se. Ainda foi. Ah, que a gente vai marcar outro. Já sabia, boy. Ia, boy. Não tem medo, não tem medo. Não tem medo, não tem medo. Toma. Ah, olha, para não me enervar, eu preciso. Se tu tivesse tipo, luz, tu marcavas isso. Só mano, menos desta merda. A sério? Quanto é que protestes? 5-2? 6-2, mano. Foda-se. De 10 jogos. Tu acabaste a season a que rank? A outra. Pronto, agora não falo. Acabei a diamante 2. Oh, mano. Foda-se. Vais bazar então? Não, eu fui mais um. Ah, ok. O homem fez-me 12 remates, eu fiz 17, mano. Eu tive mais de metade da posse de bola que ele teve hoje. Foda-se. Foi bola de oposta. Zé, meti uma bola para o meio. Chutei, boy, o Ridge, boom. Abriu. Dona Arma do caralho, abriu-se tudo. Apanhou a bola. Foda-se, boy. Nada assim. Mas pronto, me irritar muito. É que não compensa me irritar com o FIFA. Não rende. Não me dá cash. Olha lá, o problema está muito alto. Olha, Dream Team. O quê? Ah. Oi, que vilão. Acho que fiz eu, pá. Já nem sei se fiz tipo drift ou não. Nem me interessa. Acho que fiz. Ah, não fiz não. Ainda é mais complicado, fica. Olha, um é da Xbox, PC ou caraças, e o outro é da PS. Foda-se, até na arena treina bolas opostas. Foda-se. Arranho uma foda. Quem? Arsenal. Tá certo. Ah, ganhei equilíbrio, mas eu vi. Ai. O único que dizia que o equilíbrio aqui é o Aubameyang. Nada. Omni. Não, é o Aubameyang e o Pepe. E o Lacazette. Não só para todos. Não quis arriscar e a fazer coisa. Mais valor fazer assim. Não, eu fiz assim, tipo com as rodas, para antes que vá fora o cara. Fez. Agora mete cana nós, toda a gente tem a puta das bombas. E aí, elas estiveram uma vez na loja, pá. A 1000 créditos, puto. Aí, pô. Mais metade. Olha a minha defesa, velho. E o carro fica bem fixe assim. Vigera aí de caras ao EM. Tem que ir buscar-las a boca. Depois ainda te buga o caraço outra vez. Não. Ai, não.
Oh, eu tenho, já tenho fibra. Vou resetar a... Ah, estava a ver que ia deixar isso entrar. Olha, olha. Obrigado. Ah, mas o gajo veio me bater no ar. What the fuck? Zé, tá, tá. Não, a cena é que o gajo nem foi à bola, puto. O gajo veio me bater no ar de propósito. O gajo quer tornar de fato. O homem é bravo. E agora a gente não sabe. Oh, vai. Foda-se. É, caralho, velho. Olha aí, olha que bicicleta. Ah, não estava a contar com o bandaço dele. Vou contar, vou me ver aqui agora. Eu tava distraído. Oi. Ah. Olha o bicho. Ah, vai. Olha o bicho, mano. Sim, mas eu não. Olha, não sei o que é que se passou ali, o pinch não saiu. Ah, tá bem. Ah, boy. Quanto é que eles são? Oh! Oi! 2 mil créditos. É tipo 20 chaves. Exato. Dani, sabes como é que isto... Isto quando nos marcou o gol, os meus defesas bateram um no outro e a bola ficou solta no meio da área. Ok. Ai, mano, estou a começar a me imaginar, boy. Puta, puta, não me joga um piso, meu. Veio aqui 3 vezes. 3, mano. Pô, nada me deu. Ah, sim, vais marcar outro. Vai, pô. Oh, puto. Oh, mano, Jesus. Ei, mano. Não. Aí, se eu tivesse luz. Ia na borra, mano! Ia puto! Visto! Oh, mano! Olha o bicho! Ia, mano, sério! Olha a borra destes gajos! Ia! Great pass! Olha o caralho para o FIFA, filhas da puta, que a fim de faça a ver lá para fora, metem para dentro. Vamos ah, o que a bola não levantou, mano? Puta, acertei mesmo com o bico do carro. Acertei com...
Acertei com o bico do carro, mano. Oh, mano. E a bola não coisa. Ai, ó puto, que peta de merda. Ai, ó puto, népia. Eu acertei com a frente do carro para picar a bola não picou, mano. Que nojo. Népia, puto. Népia. Esse gajo não joga nada, puto. Oh, boy. Oh, boy. Oh, mano. Foda-se, boy. E depois é isto, depois é isto. Olha lá, pá, tá bem. Foda-se, isto dá para ver que eu ainda aqui é para o Dani. Eu carreguei para meter a bola para o meio da área, que era para estar, para fazer a porra com o Marega. E ele vai meter para fora da área para o Corona. Aí é Zé. Puta da Zia, boy. O que é que estes gajos não fazem para um gajo não ganhar, boy? Foda-se. Anda lá, pá. Entra. Ai, olha na minha televisão, tocaste na boa. Aqueles toques tipo boelas. Mas cara, nisso. Agora não aparece na repetição. Oh, oh boy. Este gajo é tão porco, está a jogar com toda a defesa, boy. A ganhar um jet. Não para não agapar aqui. Eu não gosto nada. Eu não gosto de começar assim porque depois é massa nada assim. Isto é. Na nossa altura os estrelas jogavam de caralho. Foda-se. Tinha voltas que a estrela. Yeah. Olha para isto. Oh mano. O que é isto? Puto. Isto é que é pior aos 50 quando pudeste voltar. Sabes que isso é. Olha, não sei se é recorde mundial, puto. Eu nem sei, mano. Não, não porque foi no PC. O que é deste? 54-0. Pô, não só isso, tem que ser recorde. Não sei se é. Quer dizer, tipo, em partida privada, claro que não, né? Isso em partida privada vai ver mais. Agora, se calhar em partidas, duvido. Que acaso é maior. Então, peraí, deixa eu ver ali o nosso bicho. Esse foi. Sabes que o gajo era árabe? E o gajo estava assim. Please teach me. Oh boy. Oh boy. Tá certo. Ah, mano, eu não me posso irritar, mano. Mas é um bocadinho impossível. E é falta. É falta porquê? Porque a puta abre as pernas. Eu meto a pizza e falta. Pronto. É sempre a mesma merda. Deixa eu ver uma piada do caralho. Sorry. Ih, eu puto em tocar. Ai, mano, que porco. Qual a necessidade, mano? Ah, oh, mano. Olha para isto. Oh, Dani, desde quando é que o Socrates corre mais que o Tecatito Corona, velho? Oh, estes gajos fazem tudo com um gajo perder e vai se irritar. Bem, olha, estou a fazer isto por cima. Está certo. O Zé Luís não tem força na puta das pernas. Agora, pronto, agora não mais nada. O que foi isto? Eu não sei porque. Ah, pensava que ia lá. Bem feita, filha da puta. Bem feita, caralho. Deus no comando, mano. Vamos embora, caralho. Vamos buscar, Zé. Ah, isto não é penalti, né? Ah, pá, ó. Olha, agora também esperas. Acabaste agora o trabalho, paciência. Agora espera. Também só mandas mensagem quando não leves. Olha. Oh boy! Já sei. Para a chegar a ser uma coisa que está passando. Bota-se o handicap do caralho, boy. Olha para isto, não sabe agarrar a bola este Zé. Este Zé não sabe agarrar a bola. Fico teu alto. Vamos, cara!
buscar a lei, a lei, a lei. Vai buscar a lei, a lei, a lei. Olha, que é Z, por aqui, é o ar. E para tudo está a gente aqui, tem para a ligação. Olha aí, ganhei. Explodiu-me no ar. Ainda explodiu. Não, é o que eu estou a dizer, ele só conseguiu porque explodiu. Foda-se, ganhei, caralho. Pá, não, também passava, não é mesmo? Pimba, o gajo desistiu. Mamou um golo, desistiu. Vá lá. Vamos. Vamos, olha que eu fico para, mano. Ok, é lindo. Eu sei, eu vi, só que correu mal depois no fim que eu vi. Não, é a bola aqui perfeita, mano, até mete nos. Olha, olha, olha lá entrar direto. Bala. É, só. Já para só me marcam assim. Que? Tu viste como é que ele foi à bola? É que parece um platina, caralho. O platina é um gol, tipo quase um platina, vá. Pô, nem isso, mano. Por amor de Deus. Nem faz tipo nem rolou o que está, mano. Vamos, menino. Nem vou jogar mais. Vamos ficar assim, mano. Vamos estar o suficiente para conseguir. Oi! Eu até desisto! É 7? Foi 7, já. 3. 6 golos? Foda-se! Não tinha reparado! Foda-se! Caralho! Oh, o Kerry, foda-se, vai-te foder! Tu não ias fazer o trabalho já? Caralho, já é o terceiro golo! O terceiro jogo! Tens aquele Daniel! Olha lá, que andas fazendo? Diz lá, Morgado, que andas fazendo? Está carregado. Olha lá, que andas fazendo? Comandem. Ai, este mapa é brutal, puto chinês. Este mapa só vi no Rocket League da China. Olha, estes gajos têm o mesmo nome, mas não está tudo na minha equipe. Então. Para mim, então. Na minha equipa. Ah, na mesma equipa, ok. Essa é esta. Que estúpido. Olha que esse gajo explode. Qual? O do Fênix. Foi tudo calculado, atenção. Olha! Eu what? Eu vi, eu vi! Isso é que eu disse, olha! Ian! Oh puto! É aquelas merdas que se chamam os toques fantasma, o que é que é? Eu toquei, eu desviei. Ai, mano, e ganha a bola, fone. Ah, mano, bota no teto, que nojo, pá. Oh. Eles não têm boost, eles não têm boost. Acho eu. Olha, olha a borra. O gajo já caiu, mano. Olha, o gajo já caiu.
Olha. Ai, oh, mano, jura. Ah, estava. Tá lá. Oh, viste, olha, repara-me em eu aprender o outro gajo para não ir, olha ali. O que é que foi? Isto lagou tudo! A mim não! Olha ali, mano! Foi problema teu! Espera aí, deixa eu passar! Olha a bola! Ia puto, mano! Oh puto! Ia puto, o que é isto? Olha, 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 olha! Oh, e puto, mano. E depois bate no poste e entra. Oh, mano. Isso aqui vai jogar o quê, Dani? Não sei. Olha, se calhar ia ver os sítios corruptos do GTA. Falhei, sorry, my bad. Apanhei o busto sem querer, não era para ter apanhado. E bati aqui, agora vamos sofrer por causa de mim. Eu não estou a jogar nada, desculpa. Queres sentir privada? Como é que é? Hã? Queres uma sessão privada para a gente ir ver? Já, yeah, pois, e já indo ver depois. Yeah. Logo, só porque mandou uma bala tanto tempo que eu uma boa bala. Quem é que mandou uma bala, não? O Vitor. Só porque mandou uma bala o quê? Não entendo. Tipo, ele tocou de assento no helicóptero e tipo, o gajo estava parado a disparar. E ele disparou e acertou e matou o gajo. Ah. Ou sem movimento, agora com ele parado também não é tão difícil. Olha, eu não tirei, foi clipe, mano. Mas uma vez, foi no... Do bem que foi tipo, pronto, foi solo e não sei o que. Sol não, pera, foi o quê? Já nem lembro, foi quase ou foi sol, mas foi sol não foi porque o sol não dava para fazer. Acertei uma bala de 100 que acabou lá de cima. Mas tipo foi perto, estás a ver? Mano, foi. Eu cheguei a estar, acho que foi com o Brasito. Ou foi com o David. Na altura o lago ainda. Ah. Tipo, ainda tu nos ravens, o lago ainda era o que era o lago. Foi no capítulo passado. Boi, o gajo, eles já nos rechar, estás a ver? E a gente passa, não sei o que, os gajos também começam a vazar por causa da sede. Boi, 300 e tal metros, eu mando eu assim, que é jeito que eu vou acertar esta bala. Antes tipo do gajo passar, imagina, ele estava a ir, a água de repente entrou na parte da terra, começou a correr, e antes dele passar para trás tipo do... Como é que eu vou te explicar? Tipo do monte, vá, dizendo assim, disparei, balão, acertei no gajo, gajo noco. O gajo, ui, que balão, que balão, ah, por dentro. Na altura, porque na altura eu, mano, eu era capaz de às vezes de ir tipo só jogar Fortnite só para ver se apanhava a sniper para a paranela. Partia, era partidas com o meu cara e ia ficar. Ah, puto, só, mano, que é isto? Opa, isto, deixa eu ver. Estes todos são compar. O Mr. Bean, o do Mr. Bean. O what, mano? O Mr. Bean. Ah, tu como é que não está aqui o meu? Eu acho que é desportivo, acho eu. Não, Zé, o CRX. Olha, não é por dizer vista compacto que é compacto. Atenção, isto é o nome do carro. Ah, vou ter que comprar um carrinho, vamos ver. Ah, pensava... Eu acho que tenho este. Sim. São mais a poucos compactos. Olha aí, estás a ver? Toda a gente tem as numa branca agora, olha aí, olha para isso. Tem um S8. São 8 compactos. Só. Platina 2. Oh, putz.
São bué da poucos carros, bué. Por acaso, os compactos são um pouquinhos. São só 8. Olha, Dani, vou fazer ação para mim. Amigos, por quê? Olha, eu não preciso te convidar. Mais tempo. What, mano? Como é que o gajo não defendeu? Outros. Ah. Vamos ver se o gajo te desse também. Yeah. Vai ter outro. Desta vez, Dani, vamos voltar à cidade ou não? Não sei, depois a gente tem que ver. Sabes porque é que o teu chegar vai dar bem? Porquê? Então... O teu chegar vai dar bem, é 3x3. Temos que arranjar uma terceira pessoa. Se o teu chegar vai dar bem, 3x3. Pronto, se tu antes perguntas no ar, 3x3. Bem, Dani, eu vou pôr fora também os sítios aqui para ver se tu gostas. Um sítio fixe é uma fábrica cá no deserto também. Yeah. Um sítio também. Ah, já sei qual é. Já sei. Já sei. Não, não é a fábrica das galinhas. Das galinhas? Sim, onde está lá a merda das galinhas. E procurar aquela. Então... Puta, a gente também ainda não... Já chegámos aí para a zona da praia. Já. Foi até pena que eu me disse o pessoal do Facebook. Do... Ah, é. Foi aquele parque que foi grande, que era o último sítio e depois já alguém... A gente também tem... Ah, mas olha para isto. Porcos de merda. Porque... Oh, não estavas na baliza. Consegui virar o carro. Olha ali, olha para... What the fuck? Tens estas rodas de champion, não? Ou tu queres ver aqui a mão? Estou neste champion, estou a dizer. Não é estas, estas não são estas que eu tenho, estão para destas. Eu tenho duas rodas de champion. Ah, então são estas. Cool. Tu vais ter que esperar alguma logo. Pode ir. Eu acho que já sei de um sítio, não é? Eu confundo. Foda-se. Caralho, foda-se. Pronto, siga. Chupa que é duva, cabrão. Então, se começarmos na cena das caminhonetes, aonde? Aquele sítio onde estão as caminhonetes estacionadas, que é ao pé do. Foda-se, ao pé do esgoto. Ah, aquela a estação dos autocarros? Já. Yeah. Olha, é. Ok, então, como é que é? Marca aqui o primeiro ponto. É. Yeah. Ok, eu vou à procura disso. Então, vais passar ou é para ir outro? Não, vamos outro. Tá. Queres o segundo muito perto ou longe? Está um bocado longe para andar um bocadinho de carro, estás a ver? Olha, Adriano, estou a fazer o corpo. Isto é de 2 graus. Isto é de 2 graus. Yeah.
Mas são do. Eles devem ser. Agora estava distraído, mas eles devem ser Avex. Olha o ping. Ih, o gajo falhou a bola, viste? Ui, então onde é que ia? Dani, e se daí viermos para aquele sítio que é tipo, estás a ver onde era a garagem do Brazeta na primeira série que eu fiz de Vida do Inferno? Depois tu andas um bocado, vais ter tipo um bairro que é fechado, cheio de casas e o caralho. O que é que achas? Pode ser. Mais um ponto. Tem muito. Esses gajos não jogam nada, mano. Como é que é? Nica, não me digas isso, puto. Vai, para que é. Pensava que ele ia cair tipo a saltar e depois não conseguia apanhar o bolo. Escrevas, puto, calma. Isto é o Santo Prato, ou seja, não deixa por. Não tenho luz, não consigo. Tenho umas pinheiras. Ah, oh, fodia, que porcos, mano. É que esse cara não joga nada, nadinho. Oh, Dani. Acho que encontrei um sítio perfeito para avaliar todos os carros. Estás a ver aquela missão do Trevor? Acho que é uma missão secundária, que ele vai andar de bicicleta com aquela gaja. Ah, sim. E que está com, assim, com isto vai em cima tudo, o caralho, tipo naquela. Estás a ver o Lobo?
Tens aquela torre muito boa. Ai, a torre, já sei. Ih, é brutal. Já sei. É bacana, os portões abrem, basta a gente abrir o portão e isto tem espaço mesmo lá atrás e tudo. Em vez de fazermos cá na frente, tem cá espaço para trás. E bastante espaço. Bem, então já que é aqui, vou sair daqui em estilo. Sabes como é que sai daqui em estilo? Em drift. Calma, antes de ver isso. Acho que já está preparado para isso. Está calado, não vale a pena. Oh, não faz flip? Ah, sim. Vejo só para me empurrar. Epa, são nojentos, mano. Fode bem a tua mãe. Oh, puto. É que isto me lata mesmo que são putzidos de merda, puto. Quem é que disse isso? Está ali. O nome da equipa deles é Fode bem a tua mãe. Oh, puto. Ai puto, que nojo, mano. Quem é que é do Benfica? Tipo, olha, baguete no teu cu. Até vou cancelar. Peraí, nick, nick. Baguete na tua prima. Baguete na tua prima. Ninguém disse que éramos do Benfica. Olé, olé, olé. Oh, já não dá para escrever. É, agora também dizia. Bem, por... Agora também dizia. Porto é merda. Tipo, oh, puto, isso não tem lógica nenhuma. Assim é que nem diz. Está-se bem. A cena é que eu não disse. Brigadão. A cena é que eu não disse. Nada, meu corpo. Tipo. Coisa, mas já. Olha, então espera aí que eu se calhar mando print para. Ou coisa, né? Ou para o grupo. Manda, pera. Eu vou mandar as prints e depois vou ver a série, Dani. Portanto, vou dar uma. Veja. Estava ali a ver uma story. Dá-se bem, não. Para se lembrar. Não sei, acho que é 1,50m e tal. Não, eu já tinha, por acaso fiz quando eu já tinha rematado. Oh puto! Sim, que ela vai entrar! Vai! Tens aquela danha! Mas olha, não queres vir ao mito? Ou não? Provavelmente eu vou deixar para o jogo. Hã? Não é raramente na peça. Ah, não estás? Raramente estou. Ah, então pronto. Agora vou deixar para o jogo. Vou mostrar o quê? Deixar para o jogo. Com quem? Com a tua amiga, não é? Com a tua amiga, vá, neste caso, com o namorado. Mas vá, também é amiga, vá. Já não? Já não namoras? Ó. Oh. O quê? Não me digas que esta fila ela disse que era pequena. E aí, eu, não, agora a sério, porquê? Mas o que é que aconteceu? Apareceu mais gajos? Mas tipo, what? Que lhe davam mais atenção do que tu? Ah. É, garanhão! Olha, fiz 2 anos já há pouco tempo. Eu sei. Depois aquela dano.
folha. Olha, aí o gajo ia falhando, puto. É bom. E a puta, mano. Gajo é bom. Veja aquela danha. Estava atrás, puta, olha lá. Dava para marcar, cara. Eu estou aí passando. Estás cada danha. O gajo toca sempre na bola. Hã? Eu faço isso, mas o gajo toca sempre. Não sabe como é que a fez? Ali. O gajo caiu no fleco do que eu fiz no chão. Ai, não reparei, estava com a câmera na boa. Cabral? Ia tentar fazer o tanque. Tive que arriscar a fazer isto, porque eu não apanhava. Porra. Podia falhar, mas tive que andar para aquela outra. Senão, dá ali. Os gajos ainda apanhavam o cara. Bora, bora, bora. Não tenho visto. Tenho, mas era só para tipo um aéreo. Um aéreo pequenino. Olha o bicho, olha o bicho, olha o bicho, olha o bicho. Jesus. A sério, ainda tive para parar a bola e fazer tipo um 360 com o carro debaixo da bola.
Vais então em bazar? Não, eu sou baixo. Ah, eu preciso de vai para o bazar, ok. Nigger Defense League. Sorry. Foi calculado. Estava atrás, já fui, né? Ah, tá bem. E o carro do gajo fica bem bacana assim. Ah, sabes que agora na loja, sabes que na loja agora tipo, já saiu umas Cristiano pintadas. Umas Cristiano pintadas? Quais? Eram as duas celestes. Na loja, existe uma espiral que tipo parece que sai fogo, caraças. Uma F e uma FSL. É, isso não sai em caixas. Não, não há caixas, puto. Então o que é que é aquelas que nós ganhamos, tipo? Ah, pois, porque isso tens que abrir com créditos. E como é que vai? Tens que comprar. Já não posso abrir, não. A única cena está para abrir já quando há eventos especiais, tipo Halloween e essa merda. Como houve agora o evento chinês, tipo com as cenas das lanternas. Oh, está cheio de sabor. Não. Não precisas de cosméticos para ser melhor no jogo, porque nem bem. E tu compras o Battle Pass por, com 950 V-Bucks e ganhas o skins e emotes, puto. Oh, mas aqui não compras. Agora as caixas. Já obrigado. Não, e se compras o Battle Pass, ganhas 100 créditos. Ou tu ganhas limitado ao crédito. Já me sei. Sim. Oh, que foi isso? Porco.
gol. Fala. Ah, desculpa. Que foi? Ah, Pixi. Que foi? Eu disse que não era aquele, eu já tinha tido uma vez, mas pronto, és teimoso. Tu jogaste o Vice City Stories, não é tu? E ele disse. Também. Mas é aquele que era com o careca, que diz como passava esta cidade. Já era o Big Vance, já. Que o gajo estava sempre a camisa assim. Yeah. Essa era qual? Esse é o Vice City Stories. Mas eu também tinha como dois. É o Liberty City Stories, pá. Eu cheguei aqui. Tipo outro, qual é que tem? Tipo mais dois, qual é que tem? Oh mano, eu estou-te a dizer! Foda-se! O Vice City que disseste que jogaste foi esse. O Vice City Stories. E eu estou-te a dizer que o tinha com dois é o Vice City Stories. O Liberty City Stories, pô. É o Vice City Stories e é os dois têm. Os dois só têm comboios. Os dois não têm comboios, só têm o Liberty City Stories. Desculpa! Foda-se! Não, desculpa! O Vice City Stories não tem comboios, puto, não me fodas! Ah! O Liberty City Stories tem e o outro não tem, mas não dá para conduzir os comboios. Esse é só no San Andreas que dá para conduzir os comboios. Cabrãozinho. Não! O do Liberty Stories é o Tony Cipriani e o outro é o Big Ben. Tem, é até uma rampa e tudo. Então, acho que essa parte é na cena das rinks, tem tipo uma casa que não vai fazer 600. O quê? Essa ponta é o pé da cena das rinks. Tem lá uma casa que tem 600 nos vídeos. Não entendi, a casa dos ricos. Essa ponte fica ao ponto dos ricos. Não, não fica. Então não estás a fazer o mesmo. No Vice City Stories fica. Agora. E eu também joguei um cara no Japão. Ah! Sim! Estás todo queimado! Não, o que tu jogaste é o Chinatown Wars, que é na mesma cidade que o GTA 4. Que é Liberty City, só que é Nova York, desculpa lá. Tu jogaste isso? Eu joguei. Era muito mau o jogo. Oh, então. Tu viste a câmera daquilo? Tu viste, sim. Então e o quê? É de uma cena diferente?